Mais segurança, mais saúde, mais educação, mais emprego. Eu quero mais, eu quero Paulo Souto. Há quem ache que tá bom pra Bahia ficar mais ou menos. Paulo Souto não. Paulo Souto quer sempre mais pra Bahia. Por isso tem propostas inovadoras pra melhorar a vida dos baianos. E proposta de Paulo Souto é compromisso. Eu quero mais, eu quero muito mais pra nossa Bahia. Mais. Eu quero mais paz, mais alegria. Mais. Eu quero mais, muito mais pra valer. Paulo Souto foi menino do interior da Bahia, um filho de Caetité, que veio para Salvador ainda jovem. Foi geólogo e professor, até se tornar o governador que fez mais pela Bahia. Eu quero mais! Paulo Souto inovou com o FAS Universitário. Construiu mais escolas. Garantiu mais qualificação para os professores. Mais alfabetização de adultos. E mais cursos nas universidades estaduais. Assim que saiu o resultado do Enem, a universidade me ligou dizendo, ó, existe um programa do governo do estado, que ele banca para você a mensalidade. Então aquilo para mim foi um prêmio, eu ganhei na Mega Sena. Quer mais? Paulo Souto vai fazer ensino médio em tempo integral. Vai dar gratificação especial para professores. Vai entregar novo material didático para os alunos. E vai implantar o programa Viva Bahia. Com educação, cidadania e proteção social. Professores mais qualificados, escolas mais atrativas, alunos mais preparados. É essa a educação que nós queremos e vamos ter na Bahia. Ensino com mais qualidade, para garantir um futuro melhor para os nossos jovens. Vou votar em Paulo Souto porque ele já fez muito pela Bahia. Está aí com plano de educação. Mais segurança, educação, saúde. Eu vou votar em Paulo Souto porque ele fez muito pela educação. Mais experiente, ou mais bem preparado. Porque eu tenho a certeza que ele vai melhorar a educação na Bahia. Eu quero mais! Paulo Souto fez hospitais regionais no Oeste, em Alagoinhas e Ribeira do Pombal. Levou saúde da família para 4 milhões de baianos. Entregou a maternidade de referência ao Instituto do Coração em Salvador. E ainda iniciou os hospitais de Irecê e Juazeiro. Nós não queremos adoecer, claro, mas nós ficamos mais despreocupados, sabe? A gente fica mais à vontade. Se adoecer, a gente tem um HO ali suficiente para poder nos cuidar. Quer mais? Paulo Souto vai fazer 6 novos hospitais regionais. Vai implantar o Saque da Saúde. Saúde com exames e consultas especializadas num só lugar. Vai garantir cirurgias sem burocracia. E vai construir o Hospital do Câncer em Salvador. Quando penso em saúde, eu penso sempre em fazer mais. Mais hospitais, mais equipes de saúde da família, mais médicos bem treinados, enfim, mais qualidade de atendimento. Pois tudo isso representa mais segurança para as famílias e um futuro melhor para a Bahia. Eu quero mais! Os investimentos voltam para a Bahia. A violência está sob controle. Fim das filas na saúde. Como seria bom acordar de manhã e ver manchetes assim nos jornais da Bahia? Então, vire a página. Escolha com segurança. A Bahia vira e Salvador vira na hora certa. Com o entusiasmo do seu povo tomando as ruas para dizer que está com Paulo Souto. Salvador conhece essa história. A hora de virar é agora. Vai virar. Quero Paulo Souto. Chama Paulo Souto que vem. Chama Paulo Souto que vem. Chama Paulo Souto que vem. Vem você também. Governador Paulo Souto, a segurança que a Bahia precisa.